Pode falar. Fica muito perto do fogo, não. Eu tô perto do fogo. O pai tá filmando aqui, ó. Pode ficar mais pra cá. Eu dou óxido de fogo. Tá queimando. Queimando. Tá queimando, tá? Porque não tá queimando o fogo todo. Aí, ó. Vai pegar. Daqui a pouco isso aí o fogaréu que vai virar esse negócio nosso aí. Ali tá o Luquinha. Vem pra cá, vem. Tá bom. Eu quero te falar que... Aqui eu não tô vendo você, tá escuro. Vem pra cá. Aí. Cuidado com o fogo. Fá. A gente deu 20 mil. A gente tem 20 mil chumbinhos. Ah, E tem um óxido de fogo. isso mesmo. Vai filmar a fogueira. Deixa eu só botar o óxido de fogo pra ver. O óxido de fogo ajuda eu ver o fogo todo. É. Fica muito perto, não, meu filho. Vem pra cá. Deixa eu ver. Perto do papai.